Hoje, eu simplesmente acordei com uma seguinte ideia. Por que não? Já que eu tenho que desbloquear tudo do primeiro mundo para poder ir pro segundo mundo, por que não comprar todas as espadas aqui do primeiro mundo? E olha só, pra gente conseguir todas elas, porque tem algumas que a gente compra e outras que a gente basicamente precisa conseguir na sorte. Essas que a gente consegue na sorte, elas são dropadas por bosses. E existe uma pequena chance de realmente a gente conseguir, mas tudo bem, né? Pra conseguir todas as espadas, a gente tem esse pequeno empecilho e a gente tem o segundo empecilho, que é o chamado Money, né? Tem algumas espadas que elas são caras, né? E aí começa a brincadeira. Mas vamos começar aqui, porque a primeira espada ela tá aqui na primeira ilha. Na verdade, as duas primeiras, né? Você tem a katana, que custa 1000, que é essa espada aqui, ó. Vamos tirar ela do haki pra vocês verem. Essa espadinha aqui, simples, coisa de linda de bonito. Depois dela a gente já tem a próxima aqui, que é o cutelo, né? Que é o cutlass. Era um pouquinho de... Ué? Ué? Por que ela tá aparecendo ali e eu não tô equipado com ela? Tá, vamos lá equipar ela aqui agora. Aqui, ó. E ela tem essa pegadinha diferente. Então assim, pelo menos a gente já... comprou duas as espadas e, cara, ainda tá faltando muito, porque por incrível que pareça, no primeiro mundo aqui, a gente tem o total de 14 espadas, então é bastante espada, mano, acredite, é bastante. Bom, a nossa outra espada, a próxima, isso necessariamente não é uma ordem, né, porque tem espadas que elas acabam sendo melhores, enfim, a nossa próxima, ela não fica aqui, é verdade, aqui são só armas, nossa, já tô trocando até o lugar. Bom, a nossa próxima espada, ela fica na ilha do Bug, que ela, meu Deus, onde é que ela tá? Ah, ela tá ali. Aqui, além de farmar um moneyzinho, a gente vai comprar outras duas espadas. Que no caso aqui, a gente tem duas espadas pra comprar. A katana dupla, que é igual a katana, só que a diferença é que ela é dupla. Você segura uma em cada mão. Ela já tem essa habilidade diferente aqui, que é o turbilhão. A primeira, ela não tem, né, o turbilhão. Ela tem... Pera, não, ela tem a corrida silenciosa. É um pouco parecido, né? Não. E depois a gente tem, na minha opinião, a espada mais apelona, que é a massa de ferro. Cara, mas João, por que que ela é apelona? Cara, ela simplesmente ela acerta os inimigos muito de longe. Olha isso aqui. Olha a distância que eu vou bater ali no Brutamonte, ó. Ó. Olha a distância que eu tô batendo, ó. Mano, ele tá mó longe. E eu tô batendo nele. Tipo, ela tem um alcance muito grande. Então, tipo assim, por isso que eu acho ela muito apelona. Mas agora a gente comprou mais duas espadas no total das 14. Sendo que tem algumas que a gente meio que já tem. No caso, as que a gente já tem, elas a gente conseguiu por um motivo em específico. As espadas que a gente já possui, que eu não posso esquecer deles, a gente primeiro tem a Serra do Tubarão, que é aqui essa espada, que ela é muito da hora. Ela é a espada que você consegue derrotando o Arlong. Ele é um boss que ele aparece a cada 1h15 e você tem a oportunidade de derrotá-lo. Ele aparece aqui na Ilha Central e você acaba pegando ela. A outra espada é uma espada que ela tem 100% de garantia na hora de você pegar ela. Basta você fazer a quest do Shanks, que você já vai conseguir, que é a Saber. Que ela é a espada épica, né? Não, lendária. Na verdade, só tem uma outra espada lendária aqui, que no caso é o Poli do Enel, que a gente vai falar sobre ele depois. Antes dela, também a gente tem a espada do Arden, que a gente consegue derrotando o Arden lá na prisão, que é o primeiro boss lá, e a gente pega ela e babau. Mas bom, a gente ainda tem outras espadas pra pegar. E a próxima da lista, ela tá aqui, né? Eu tenho que lembrar de todas, porque senão a gente acaba esquecendo, né? Cadê? Com licença. Com licença, cadê? Ah, é aqui. Eu tava olhando dentro das casinhas. O que a gente tem aqui pra comprar é essa katana tripla. E 60 mil a gente tem a triple katana, que ela é as três katanas do estilo Santoryu aí, que a gente fala que é as katanas fake... A triple katana fake do Zoro, né? Mas aqui também, não muito menos importante, a gente tem o cano, né? Que custa 100 mil. Aí já começa a ficar caro, mano. A partir daqui, a brincadeira já fica mais caro. Que sim, acreditem. Isso aqui é uma espada. O cano,
ele é uma espada. Mano, eu fico impressionado. Porque, tipo assim, se eu não me engano, ela é uma arma que o Luffy usa com o Sabo, enfim. Eu sei que tem uma história meio com isso. E bom, vou aproveitar que o meu spawn tá salvo lá no vilarejo Magma e já vou nessa direção, porque é o seguinte, aqui tem outra espada, só que ela é uma espada secreta. Ela é uma espada que pra você conseguir, você tem que realmente conhecer o local. Ela basicamente, ela fica, eu acho que é aqui, ó. Deixa eu ver, é em algum lugar aqui. Ela é escondida, rapaziada. A gente tem que lembrar, acho que é aqui, ó. Isso. Ó, tá vendo? Você vem aqui, nessa parte, e entra aqui. Nisso você vai encontrar esse esqueleto vivo. E ele vai vender pra você a bengala da... Rapaz! Eu não sabia que isso era tão caro assim, não. E agora lascou o rolê, porque a gente vai ter que deixar farmando. Porque eu não tenho dinheiro pra tudo isso. E essa ainda nem é uma das espadas mais caras que a gente tem. E o engraçado é que as outras espadas que vocês viram, que eu falei que eu consegui derrotando bosses, elas meio que foram conseguidas de primeira. Agora tem essa questão de que, por exemplo, pra eu conseguir o tridente que tá com esse boss aqui, a gente precisa derrotar ele, que é esse tridentezinho aqui maroto. E aí o que que acontece? Com ele, eu tenho 100% de certeza que a gente não vai conseguir de primeira. Mas fazer o quê? Acontece, né, mano? Ai. Tá, e vem cá. Nossa senhora, eu quis brincar. Ele drenou praticamente minha vida inteira, sendo que ele é pilantra. E ele tem duas vidas, né, mano? Quando a gente acha que a gente derrotou ele, ele vem lá com a sua outra vida. Fila da mãe. Já vamos lançar do Break Dance. Ah, ele me acertou. Mano. Aí é sacanagem. Deixa eu já voltar aqui. Putz. Aí eu me lasquei. Ele já vai ter resetado quando eu voltar ali. Deixa eu já ativar o Haki. Cadê onde ele tá? Aqui, ó. Espero que ele não tenha resetado a vida dele, mano. Porque isso aí é pai, hein? Ele tem duas vidas, queria eu. Quando eu estivesse morrendo, eu regenerasse tudo igual ele regenera ali. Queria eu. Ai! Mano, eu tô vacilado! O que que tá acontecendo comigo? Nossa senhora. Tô ficando com raiva de mim mesmo, cara. O que que eu tô fazendo? Nossa, eu tô errando tudo, mano. Jogando tudo de qualquer jeito. Acho que é o nervosismo. Nervosismo perante as câmeras. É, e não veio, cara. Nunca vem. De primeira, eu já sabia que ia ser impossível. A gente conseguiu, que no caso aqui é o nosso querido e digníssimo tridente, cara. E ele é bem legal, porque é o seguinte. O que que é o mais legal desse tridente? Ah, a gente não consegue, mas ele basicamente ele lança uma corda igual o carinha ali. A gente consegue se teleportar. Teleportar pros lugares. E a última espada que a gente consegue ganhar derrotando algum boss é aqui, né? Se bem que não é bem uma espada, mas aqui no jogo é considerado uma. A gente tá falando da Poli, que no caso é esse bastão aqui que o grande deus Enel usa, né, mano? Então, ó, já vamos brigar com ele aqui, porque, tipo assim, ele já é mais ensaboado. Ele é o segundo boss mais forte aqui do... Eita, já desvia. Ele é o segundo boss mais forte aqui do rolê. E, cara, vou dar uma brincada com ele aqui. Vou ficar fazendo nesse esquema. Ai. Vou ficar fazendo nesse esquema aqui que vocês estão ligados que eu... Que é o jeito que eu mais curto, tipo, pra poder enfrentar os boss, né, mano? É... A gente... Olha lá, usou a habilidade. O problema é que se eu ficar fazendo isso... É... Eu gasto muita energia, como vocês podem ver. E isso é ruim, né, mano? Ó. Nossa, ô... Ele me acertou no meio da barragem, mano. What, cara? Mano, eu consegui, tá? Consegui a Poli Forma 1, cara. Isso aqui foi o mais difícil. Até porque o Anel, mano, o nosso querido Enel, ele é muito difícil de ser derrotado. E quando eu digo muito difícil, tipo, é muito difícil mesmo. Então agora, basicamente, a gente só fica faltando algumas... Na verdade, pra ser honesto, três espadas. Que são as três mais caras aqui do... Primeiro mundo. E pra conseguir todas elas, nós vamos ter que juntar nada mais, nada menos do que 2 milhões de money. Bom, não sei se isso vai dar certo, mas a gente precisa fazer com que dê. A gente pode sair aqui da Ilha do Magma, né, que eu já tô level 400, e vamos pegar a nossa espada que tava tão cara, né, custando aí seus 750, que é a bengala de alma, né, mano. Acabei de comprar
ela aqui. Ela só não tá equipada, né, mano? Agora, tipo, não vem. Mas ela é essa bengalinha aqui, que ela vira uma espada. Mano, olha o jeito que a gente segura, tipo, bem bonitão. E quem usa ela é o Brock, mano. Enfim. Agora a gente comprou ela, ainda faltou comprar mais duas que são bem caras, mas isso aí a gente vai dar um jeito. Meu Deus, após muito farmar, após conseguir muito dinheiro, eu finalmente vou conseguir comprar as duas últimas espadas que estão faltando. A gente pode ver aqui que a gente tem praticamente todas, né? Tem o Poli, o Sabre, enfim. Mas cara, pra mim, as mais difíceis foram essas daqui, tá? Tive que farmar muito. Primeiro a gente tem a lâmina de duas cabeças, que ela custa 400 mil. É uma cacetada, mas, né, ela é a única. Ela, literalmente, ela é a única espada com essa empunhadura, né? Vocês podem ver que, tipo, ela é uma lâmina. Tipo, uma espada onde tem uma lâmina pra cá e outra pra cá. E ela é a única desse jeito. E agora a gente pode comprar a última e a mais cara, que é a Bizinto, custando nada mais, nada menos do que 1 million, mano. 1 milhão aí, é a última das três espadas lendárias que possuem aqui, e ela é a única, tipo, desse formatão de lança aqui, muito doido. E cara, todas essas aqui, tudo isso daqui são as espadas apenas do primeiro mundo, né? Se eu for pro segundo mundo tem outras espadas, se eu for pro terceiro ainda tem outras espadas. E cara, foi tudo isso daqui, foi um trabalho muito árduo, só ali eu acho que deve ter uns 3 milhões de money. Gastei todo meu dinheiro, não tem dinheiro pra nada, estou pobre. Inclusive eu acho que, tipo assim, só faltam algumas coisas pra eu terminar de comprar pra poder sair do primeiro mundo. E antes de ir pro segundo mundo, né, eu vou comprar essas coisas pra daí poder, tipo, desbloquear 100% do primeiro mundo e poder fazer as coisas certas. Mas enfim, mano, todas essas daqui são as espadas. E cara, deu muito trabalho, mas eu acho que valeu muito a pena.